você não diria isso. E por que não? Você tem alguma coisa contra? Não! Não faça isso! Não é o que o Jedi faria! E o que você sabe sobre os Jedi? Mais do que você possa imaginar! Morra, escória Jedi! Não acredito que o Jedi estudava no mesmo estúdio que eu. Mestre, mais um Jedi foi morto. Só um momentinho, nós vamos estar transferindo a sua ligação. Pronto? Mestre, mais um Jedi foi morto. Retorne congelados. Eu quero falar com o meu mestre. Ah, só um minutinho. Mais um Jedi foi morto. Ótimo. Continue com a limpa pela galáxia. Sim, meu mestre. Tá aparecendo. Tá aparecendo. Você toca igual uma montanha. Tá gravando? É, tá. Uhum. Tá. Tá. Desculpa.